Olá, turminha do segundo ano! Tudo bem aí com vocês? Estamos iniciando mais uma semana com as nossas videoaulas, isso mesmo. Estão nos acompanhando lá no YouTube? Espero que sim, hein? Toda semana a Pro coloca uma nova videoaula lá para vocês. E essa semana não vai ser diferente, hein? Temos de educação física, temos de ginástica. E temos de xadrez também. E hoje estou aqui para a nossa aula de educação física. Isso mesmo. Na aula de hoje nós vamos fazer alguns exercícios, tá bom? Que eu vou precisar de um cabo de vassoura. Então já pede emprestado aí para a mamãe, combinado? Vamos pular corda também hoje, tá? Então já improvisa sua corda aí que nós iremos pular, ok? E no final vamos fazer uma brincadeira em uma atividade que chama o boliche. Isso mesmo. Mas vamos fazer de uma forma diferente hoje. Isso mesmo, tá bom? Então fiquem ligadinho aí para vocês verem, tá? E vamos começar então a nossa aula segundo ano. Estão preparados? Então vamos lá. Então nós já vamos começar com os nossos alongamentos, ok? Vamos lá. Cima, desce, subiu lentamente, pescocinho aqui. Para o outro lado. Muito bom. Agora os braços. O outro. Muito bom. Agora as pernas aqui na frente. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. A outra. Dois, três, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Segurou aqui atrás, olha lá. Um, dois, três. Seis, sete, oito, nove, dez. A outra. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Afastou e desceu lá embaixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Flexionou a perna direita. Segurou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Esquerda. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Subiu. Vamos fazer alguns exercícios sentados agora. Muito bom. Esticou as pernas. Vou fazer de lado para vocês. Nós vamos segurar, ó, lá na ponta do tênis, ok? Sem flexionar os joelhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 9, 10.
chegou. Vamos de novo. Então, ó, importante não flexionar os joelhos, ok? Você vai no seu limite. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. Agora, eu dobro uma perna, estico outra. Vou segurar lá na perna esticada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A mesma coisa do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom. E abriu as duas pernas e nós vamos lá no meio, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Isso, muito bom. Vamos deixar uma perna esticada, a outra nós vamos dobrar por cima. Segurar no joelho e trazer, ó, pra perto de você. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A mesma coisa com a outra perna. Flexionou, segurou no joelho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Muito bom, turma. Já nos alongamos e agora vamos começar com os nossos exercícios. Agora é a hora da nossa corda. Isso mesmo. Então, já sabem, peguem aí a corda de vocês. Se não tiverem, improvisem aqui que nem a Pro, ó. Pegou um calhaço de tênis, emendou um no outro e vamos pulando. Pode ser barbante, ok? O que vocês tiverem aí na casa de vocês. Vamos começar, então? Então, cada um vai pular no seu ritmo, sabe? Lembra que a Pro sempre fala. Então, eu pulo com os dois pés. Posso pular com os pés alternados, ok? Vamos pulando. Vou colocar uma música aqui para dar uma animada.
Agora que a gente já pulou corda, nós vamos para os nossos exercícios. Então, vejam só. Improvisei aqui com o cabo da vassoura. Coloquei numa altura, peguei uma caixa, estão vendo? Para apoiar o cabo e dar uma altura, para a gente poder saltar. Isso mesmo. Aí na casa de vocês, vocês podem improvisar com o que vocês tiverem, tá? Com a corda também dá para fazer, vocês podem amarrar numa cadeira de repente, né? De um lado do outro. Dá para fazer com barbante. Qualquer coisa que vocês tiverem na casa de vocês. Aqui estou utilizando cabo de vassoura. Vamos começar então. Nós vamos começar saltando com os dois pés por cima do bastão. Então vamos lá. Então eu vou saltar com os dois pés. Um, dois, certo? Vamos lá. Agora vou saltar de lado com os dois pés. Lado, eu vou e volto. De lado com os dois pés. Agora vamos saltar alternados, ok? Como se fosse um galope. Não esqueçam de alternar as pernas. Agora, lateral, vou e volto. Deu para cansar um pouquinho aí, turma? Ufa, né? Já tomei minha água. Se você não tomou, vai lá que dá tempo de você tomar. Porque agora nós vamos fazer o boliche que eu falei para vocês, lembra? Ele se chama boliche aéreo. Isso mesmo. Então vocês vão precisar. O que que vai ser nossos pinos? Pode ser ou garrafa PET ou copo descartável, ok? Só que em cima vocês têm que colocar uma bolinha. Isso mesmo. Pode ser aquelas bolinhas plásticas, sabe? De piscina de bolinha. Pode ser bolinha de papel, pode ser bolinha de meia, bolinha de pingue-pongue. A bolinha que você tiver aí na sua casa. Combinado? Então eu vou arrumar tudo aqui e vou mostrar para vocês como vai ficar. Pronto, turma.
Já arrumei, ó, estou aqui. Olha só, o que que a Pro utilizou? Copo descartável, mas pode ser garrafa PET também, ok? Coloquei a bolinha em cima. Aqui eu estou utilizando uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis, ok? Mas aí vocês podem utilizar quantas vocês tiverem aí. E o que eu vou precisar fazer, ó? Vocês estão observando que tem uma bola pendurada aqui? Isso mesmo, por isso que chama boliche aéreo. Essa bola não vai estar na minha mão, ela vai estar pendurada, ó. Pra usar um barbante aqui, ó. Pode usar o que vocês tiverem em casa, uma linha, um barbante. Estou utilizando uma bolinha plástica, estão vendo? Mas também dá certo com bolinha de meia, dá certo com bolinha de papel, a Pro também aqui já testou, dá certo com bexiga com água, olha que legal. Se você tiver um espaço aí na sua casa, onde a mamãe deixa você fazer uma baguncinha de repente, né? Se a bexiga estourar, aí você pode brincar com ela cheia de água. Você põe um pouquinho de água na bexiga, pendura ela e é com ela que nós vamos acertar as bolinhas. Isso mesmo, igual ao boliche. Então, o meu objetivo é pegar aqui, eu vou jogar e eu tenho que acertar as bolinhas. Isso mesmo. Vamos jogar então a nossa primeira partida? Podemos começar então? Então, eu vou jogar aqui, ó, primeira vez. Então, eu pego, trago para trás e largo a bolinha para ver qual que ela vai acertar. Vamos ver se eu vou conseguir logo na primeira jogada já? Sei não, hein? Ih, foi não. Mais forte. Quase. Ó, derrubei uma. Quase. Ai. Vamos tentando. Ixi, já derrubei duas. Ai, pegou no. Tá pegando no. Ai, preciso ir lá atrás, ó. Saiu minha bolinha aqui, ó. A Pro vai arrumar pra gente continuar. Vamos lá, ó. Voltando, hein? Já amarrei minha bolinha de novo. Ela pode acontecer de escapar mesmo, hein, turma? Normal. Falta só uma. Ixi. Ah, não foi, hein? Falta só uma. Tem que ser boa de mira também, hein? Aê! Agora, derrubei todas. Estão vendo? E assim vocês vão brincando, tá? Monta de novo e nós vamos começar tudo novamente. É isso aí, turminha do segundo ano. A Pro vai ficando por aqui, ó. Vou ficar treinando mais o meu boliche aéreo. Isso mesmo. Uma forma diferente da gente jogar boliche e treinar o nosso alvo, ó, a nossa mira. Certo, segundo ano? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de nos acompanhar toda semana lá no canal do colégio, no YouTube. A Pro sempre posta novidades lá para vocês, atividades, né? Para vocês não ficarem parados em casa. Certo, turminha? Um grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima semana. Tchau!